Essa manhã a gente vai falar sobre uma abordagem conceitual à análise de sobrevida. Então, alguns itens. Então, a gente está falando de uma questão conceitual. Quando eu vim para o NIH, eu comecei a trabalhar aqui em 2002, e eu comecei a dar esse curso em 2003, eles me disseram, Laura, a gente precisa que você precisa ensinar análise de tempo até o evento. E na minha formação, as pessoas me diziam, não, nem tente ensinar um tópico tão complicado para as pessoas, mas o John Gallen, todos os clínicos me abordavam e falavam, isso aparece em todos os artigos que a gente lê. É o elemento principal de muitos dos relatórios de segurança, de dados. Então, o Jerry vai falar sobre isso também daqui a pouco, e a gente vai usar os mesmos exemplos, em um dos exemplos que a gente der, para vocês entenderem mesmo. E a decisão foi tomada que a gente ia falar sim sobre análise de sobrevida, mas a gente vai falar sobre o conceito, de maneira que vocês entendam o que vocês leram. Eu também vou falar sobre o que a gente chama de modelos Cox. Muitas das aulas introdutórias param aqui no Kaplan-Meier. Acontece que muita coisa pode ser mal interpretada se você parar até aqui. Parece tudo muito simples, mas pode haver erros. Então, eu consultei os meus bioestatísticos e, na verdade, eu nem segui os conselhos deles. E agora eu ensino uma coisa um pouco mais complicada, mas é mais usada. Então, quando você lê um artigo na literatura, você precisa entender quando usar um, quando usar outro e os problemas que podem surgir. Então, uma boa parte do que a gente faz aqui não é que você não vai. Não é para vocês fazerem uma análise sobre vida, e sim para vocês poderem interpretar as informações, entender os pressupostos, de modo que quando vocês lerem um artigo, vocês têm que decidir que essas decisões fazem sentido. Eu quero que vocês possam questionar a evidência que vocês estão lendo. Então, aqui esse é o exemplo que eu e o Jerry vamos mostrar para vocês. E a gente vai entrar em bastante detalhe, tá? A Beatriz falou sobre a transmissão vertical ontem. Esse foi o primeiro dos estudos publicados sobre isso. Foi um estudo sobre zidovudina, vocês também podem conhecer como AZT. E esse exemplo é do Dennis O. Dixon, que agora já se aposentou do NIAID. E foi um estudo muito grande que começou em 91, com patrocínio do NIH e dos Estados Unidos, e também uma agência da França. E o que eles sabiam na época, no final dos anos 80, início dos anos 90, quando eles começaram os estudos, é que o AZT podia retardar a progressão do HIV em adultos com doença avançada. Então, o ACTG, o protocolo 076, foi desenhado para avaliar tanto a segurança e a eficácia do AZT para prevenir a transmissão do HIV de mães infectadas, porém não sem doença avançada, e prevenir a transmissão aos bebês. O problema aqui é que a gente tenta não fazer intervenções em gestantes, porque a gente tem medo de causar danos ao feto, certo? Mas aqui eu preciso fazer um estudo randomizado, porque já há um dano ao feto. Os bebês estavam nascendo, 30% deles desenvolveriam HIV até um ano e meio após o parto. Então, eu quero diminuir essa transmissão mãe e filho. E se eu der AZT e depois 50% dos bebês nascem, ou pode haver um aborto espontâneo, mas se esses bebês morrerem após o parto em um ano, isso pode ser um resultado ainda, um desfecho ainda pior. Então, a gente não sabe o que vai acontecer. E, além disso, na época, a zidovudina só era dada a pessoas com doença avançada. E eu estou dizendo agora que eu vou dar para todo mundo. Avançada, precoce, inicial, o que for, eu vou dar AZT para essas gestantes. Então, o poder dessa estudo era de 80%. E eu vou falar um pouco sobre como a gente muda o tamanho da amostra ao lidar com a análise de sobrevida. E eu também preciso dizer que a sobrevida é um pouco... que em inglês ela quer dizer sobrevivência, sobrevida, mas na verdade é o tempo até um determinado evento. Neste caso, o evento era a transmissão. Então, ter
três testes soropositivos no bebê. Então, você, quando você analisa os estudos no HIV, a gente pensou que essa seria uma boa maneira de definir a transmissão. Então, a gente tinha 80% de poder para detectar 33% de redução na transmissão ao longo de 78 semanas da vida do bebê, com uma taxa projetada de 30%, em relação à taxa projetada de 30%. Uma dica agora, quando você tem uma taxa projetada de um evento, esse evento vai acontecer numa taxa muito mais baixa quando você começar o estudo. Isso que acontece. A coisa mais saudável que pode acontecer na sua vida é entrar no estudo clínico. É a lei de Murphy. Vai ser muito mais baixo do que você previa. O N-alvo era 748 mulheres. E os bebês, né, que elas estavam gestantes, então precisava incluir 748 mulheres. A gente começou em abril de 91 e a gente planejava pelo menos 5 anos para a gente atingir o número de 748 mulheres no estudo, e depois a gente ainda tinha que acompanhar ao longo de toda a gestação mais 78 semanas da vida do bebê, e a nossa previsão era de 15% de desistência. Ou seja, eu já esperava que algumas teriam um aborto espontâneo ou essas mulheres poderiam se mudar. E eu vou falar sobre como usar parte do dado, mas não todos os dados. Eu também sabia que alguns desses testes poderiam ser extraviados, porque eu nem tenho acesso à informação de um exame que essa mulher pode ter feito. Então, o Conselho de Monitoramento de Segurança e Dados fazia 2 reuniões por ano para monitorar a segurança, porque a gente sabe que a gente precisa saber o que está acontecendo com o feto, com o bebê, com a mãe, ao longo da gravidez. A gente fez análises de eficácia planejadas, porque o DSMB fazia o monitoramento da segurança, mas a gente fazia análises planejadas após 1/3 das infecções que a gente já havia projetado. Então, tudo, desde o tamanho da amostra ou quando você vai analisar os dados, é baseado no número de eventos que você começa a observar ao longo do estudo. Então, é isso que direciona quando a análise vai acontecer, por exemplo. A primeira análise de eficácia aconteceu em fevereiro de 94, com base nas mães que foram incluídas até dezembro de 93 e os bebês delas. Então, tínhamos dados já limpos de abril de 91 até dezembro de 93, e depois alguns dados de última hora que iam entrando para os meses entre dezembro de 93 e quando a gente fez a reunião. O que a gente viu, esse é o gráfico que mostraram para a gente na reunião em 94, e as curvas que a gente vê são essas. A probabilidade de transmissão fica no eixo Y. O que a gente está vendo aqui, em curvas de sobrevida, normalmente, no momento zero, aqui é o X, que são as semanas de vida do bebê, tá? Então, em geral, tudo fica no zero. Mas algumas dessas crianças soroconverteram antes de nascer, de maneira que a gente conseguia fazer o teste antes. Então, eu tenho uma curva aqui embaixo para zidovudina. E eu tenho uma outra curva ali em cima que analisa os bebês no placebo, com as mães que usaram placebo. Na época, os bebês eles eram amamentados, e isso foi feito em vários países da África. Não há acesso universal às fórmulas de leite para os bebês. Se vocês lembrassem, eu tinha uma taxa projetada de 30%, a gente vê aqui 25,5% para o placebo. E em 72, a gente tinha 25,5% de transmissão no grupo placebo. E aqui a gente vê o intervalo de confiança bastante largo e que chegava até 30% também. E por que isso que acontece? Se você tem um bom gráfico, esses aqui são curvas de Kaplan-Meier, eu tenho os números, placebo e zidovudina aqui embaixo. O que isso me diz é que no tempo zero eu tenho dados em 183 bebês no grupo placebo e 180 bebês no grupo da zidovudina. Na semana 24 eu tenho 84 placebo no placebo e 105 com zidovudina. E por que isso acontece? Isso significa que entre as semanas 0 e 24,
4, ou a mãe e o bebê, eu posso ter censurado os dados desse bebê. Então, o bebê acabou de entrar nesse estudo. Eu não tenho 24 semanas de dados para esse bebê, porque ele nasceu há 3 meses. Então, haveria uma censura dos dados desse bebê entre o primeiro ponto e o segundo ponto. Pode ter até ocorrido algum evento nesse momento. E é por isso, então, cerca de 99 bebês foram censurados entre o ponto 0 e a semana 24. Então, a gente faz o gráfico. Então, quando eu analiso os dados de 72 semanas, 25,5% contra 8,3%, se baseia em dados absolutos e completos para 37 bebês no grupo placebo e 43 no grupo da zidovudina, e os dados continuam a ser coletados. No entanto, todos os dados dos outros bebês são usados, contanto que os exames sejam feitos no futuro. Eu vou falar sobre isso. E é isso que a gente vê. É assim que a gente olha para os dados, e o que a gente esperava na taxa, no que a gente ia sair de 30% para uma taxa absoluta de 20%. A gente esperava que seria essa, de 30 para 20 de transmissão mãe-bebê. E a gente está vendo aqui agora que é 8,3%. Há um intervalo de confiança e que não se sobrepõe. Então, o que eles fizeram é que eles fizeram o que a gente chama de o teste log rank. E o p-valor que eles obtiveram é de o p-valor foi de 0,00006. O Jerry foi falar como a gente pode comparar isso aqui. Passou muito além do limiar de eficácia. E a nossa pergunta era, vamos parar esse estudo precocemente ou não? Será que a gente tem informação suficiente para tomar uma decisão? O Jerry vai falar sobre isso na palestra dele e vai ajudar a entender, mas eu quero que vocês entendam o gráfico. E aí depois o Jerry vai falar sobre como tomar decisões com base num gráfico desse e outras informações também. Então, esse último gráfico que a gente viu é uma curva de Kaplan-Meier. Você já tem alguma ideia do que eles estão dizendo, certo? Quando a gente analisa a curva de Kaplan-Meier e a gente está falando sobre sobrevida, a gente precisa lembrar que o desfecho é composto por 3 elementos. A variável do desfecho é o evento. Isso vai ser mostrado no eixo Y, ou seja, a transmissão de HIV da mãe para o filho, ou seja, o bebê testar positivo num teste de HIV. Qual é a origem do tempo? Onde é o tempo zero? Nesse caso, era o nascimento do bebê. Qual é a escala de tempo? A gente está acompanhando os bebês por semana. A gente faz as medições semanais. Se a gente vai acompanhar uma pessoa com câncer de pulmão, a gente pode acompanhar essas pessoas por anos. Se a gente espera o desenvolvimento de um câncer, a gente aguarda isso acontecer, pode ser anos. E a gente também analisa como definir o tempo no momento em que um evento ocorre. Eu não testo o sangue do bebê a cada 5 minutos e agora sim, soroconversão aconteceu. Não é isso. Assim como no câncer. A gente faz os exames para ver se houve câncer. Eu não vou colocar essa pessoa numa ressonância, num exame para ver quando que apareceu o câncer todos os dias. Não vou fazer isso. Geralmente, a gente vai ver isso em intervalos que a gente determina. A gente não vai falar muito sobre isso, mas ao planejar estudos a gente tem que pensar nisso. Esse método Kaplan-Meier, são duas pessoas, Kaplan e Meier. O estudo tinha uma página e meia quando eles escreveram. Então, basicamente, ambos, nos anos 40, um era um engenheiro, na verdade, escreveram estudos semelhantes e os enviaram para a mesma publicação. E os editores falaram, seus métodos são muito semelhantes, escrevam esse estudo juntos e façam. Então, levou mais tempo, mas eles publicaram. E é um dos estudos mais mencionados na literatura estatística. Essa é uma forma de estimar a sobrevida, ou, no caso que eu acabei de falar, a transmissão do HIV.
É bom, é simples. Vocês agora vão aprender como calcular à mão. Entretanto, muito embora você possa adicionar fatores de estratificação, eu fiz fazer, por exemplo, uma curva Kaplan-Meier para placebo e outra para AZT, não há a interpretação para os riscos concorrentes. Pense em crianças, por exemplo. Elas podem morrer de diabetes ou de qualquer outra situação antes de uma infecção por HIV. Como é que você vai lidar com essa análise? Eu vou dizer, a menos que o seu resultado seja óbito, você precisa lidar com os riscos concorrentes. Eu vou falar mais sobre isso. A razão pela qual nós vamos falar sobre o modelo de Cox é porque Kaplan-Meier não lida com covariáveis. E se você vai estratificar, você ainda precisa ter algo que você possa categorizar. E quem sabe se você vai categorizar e de forma razoável. Kaplan-Meier tem sido uma grande força, um cavalo de trabalho por diversas décadas, e é simples, é intuitivo e as pessoas gostam. Então eu não gosto que vocês, não quero que vocês saiam daqui achando que Kaplan-Meier é ruim. Eu quero que vocês percebam que é útil dentro de um escopo limitado daquilo para que ele é utilizado. Vocês precisam saber quando você deve utilizar, quando não. A minha camisa azul é linda, eu adoro minha camisa, só que não era útil para hoje. Então é simples assim. É isso que você então obtém na primeira análise interim. E a próxima aula, análise interina. Na próxima aula eu vou falar sobre o que fazer com isso. Agora, vamos passar para o evento principal, que é sobrevida ou análise de tempo até o evento. Por que sobrevida? Por que não outra coisa? Se você utilizar a sobrevida, vamos dizer que você tem um novo tratamento para o câncer. Eu quero saber se esse tratamento vai estender a vida de alguém 5 meses a mais do que o tratamento atual, por exemplo. Tudo que tem a ver com sobrevida tem a ver com eventos e quando eles acontecem. Pode ser óbito, que é o comum, e muitas vezes a gente vai falar de infecções também. Eu esqueci colocar aqui os infartos do miocárdio, hospitalizações, mas também pode ser a recidiva do câncer depois do tratamento. Pode ser alguma coisa que aconteça muitas vezes, por exemplo, casamento. Você pode nunca se casar, você pode se casar 7 vezes, diversas vezes, diversas coisas podem acontecer aí. Gols num jogo de futebol, ou seja, você pode ter eventos recorrentes que podem, na verdade, nunca nem ocorrer. Você pode ter uma falha numa lâmpada, uma queda do computador, ou é o mesmo tipo de análise que você utiliza nesse tipo de caso. E nem, na verdade, tem que ser em relação ao tempo. O meu melhor exemplo é quando você enche um balão com ar até ele estourar. A gente utiliza um desenho semelhante para testar a camisinha, por exemplo. Então, por que utilizar análise de sobrevida? Pensemos sobre os estudos de hipertensão. As pessoas sempre se preocupam com a pressão sanguínea alta. E, a gente vai tratar isso. Mas o que você vai tentar fazer, na verdade? Você quer viver uma vida mais longa, mais saudável e feliz. E você, na verdade, não exatamente quer saber qual é a sua pressão sanguínea. Você está tentando não ter uma doença cardíaca. Está tentando se divertir e ter uma vida boa. Não é isso? Qual é a sua pergunta, na verdade? Você vai seguir as pessoas em longo prazo, porque vamos dizer que eu consiga baixar sua pressão sanguínea e diminua a duração da sua vida em 2 anos. Isso vai te fazer feliz? Você vai tomar esse medicamento para pressão sanguínea? Se você só medir a pressão sanguínea e nunca medir quantas pessoas vivem, isso pode acontecer. Na verdade, esse é o problema que aconteceu nos inibidores de COX-2, porque eles fizeram um acompanhamento em curto prazo das pessoas e tinha pessoas que tinham osteoartrite do joelho e todos os outros problemas, e agora eles têm menos dor, eles conseguem funcionar melhor, eles fazem mais atividades. Tem que ser bom para eles, não é isso? Até mais ou menos uns 18 meses. E sabe também o que aconteceu? Eles não prestaram atenção, eles fizeram o modelo de Cox, mas não prestaram atenção para o fato de que os riscos proporcionais não eram proporcionais. E em 18 meses, a curva de risco modificou e acabou cruzando uma com a outra. A gente vai falar sobre isso novamente daqui a pouco. Algumas vezes,
e essa é a minha opinião pessoal, as pessoas que têm um peso menor, comem mais, sei lá, ameixa, vivem mais tempo. Muitos desses dados vêm de estudos observacionais. O Jerry, na segunda-feira, não falou muito, ele mencionou, mas ele não falou muito sobre o meu estudo observacional favorito, que é da Kathy Flegler, do CDC, o Centro de Controle de Doenças. Eles têm muitos fundos para lutar contra a obesidade. Eles fizeram um modelo bem simples, que diz, se você tem um IMC, eles falam de subpeso, peso normal, sobrepeso e diferentes níveis de obesidade. Eles dizem, se você tem sobrepeso ou acima, isso tem a ver com uma mortalidade maior. Qual é a variável número um que vocês acham que pode prever o seu momento de morte? Pode ser sua idade. Na verdade, quando você modela a idade, você coloca idade ao quadrado. Eles tiraram a idade do modelo da mortalidade. Não façam isso. Ou seja, alguns investigadores no CDC e dois pesquisadores do INH reanalisaram os dados melhorados e, no fim das contas, tem uma curva. O IMC de 28 é exatamente onde eles querem estar. Ah, ok. E isso me faz muito feliz. Esse é um dos meus estudos favoritos. É por isso. Não, na verdade. E isso tinha a ver com toda a modelagem matemática que tinha sido feita em relação ao IMC nos anos 80, em relação à mortalidade. Então você tem que se lembrar, vamos dizer que alguém queira mudar o peso corporal, vamos dizer que o meu IMC seja 30, se eu passar para 28, isso me ajuda? Olhando só para os dados transversais, será que isso necessariamente significa que ao fazer uma mudança você vai ver o mesmo impacto nas pessoas? Ou seja, é muito importante pensar e, na verdade, fazer essa análise de longo prazo, seguir as pessoas durante muito tempo, fazer follow-up a longo prazo para ver se você tem o mesmo tipo de impacto. Outras pessoas dizem que elas não fazem análise de sobrevida porque as pessoas vivem tempo demais. Ah, que ótimo. Eu adoro quando os meus pacientes vivem muito tempo. Eu tenho um ensaio de estudos de fim da vida e todo mundo que entrava no estudo, um dos critérios é que as pessoas deveriam morrer em certo número de meses. Essa era a expectativa e a maior parte deles viveu durante mais de 18 meses. Eu falei, bom, a gente tem que manter o estudo em andamento. Isso é bom, na verdade, não é? Existem muitas variáveis substitutas, mas algumas vezes você só tem que acompanhar as pessoas por um período mais longo de tempo. Então, e com relação à sobrevida? A sobrevida lida com taxas de eventos. É a taxa em que o tempo T, em que aquelas pessoas que têm o risco do evento, os homens não têm risco de engravidar. Então, eles estão fora da minha amostra, por exemplo. Olha para a sobrevida média, não a sobrevida mediana, não a sobrevida média. Porque para a média, você tem que medir todo mundo. Você tem que saber o momento em que todo mundo passou por um evento. Então, lembrem-se. Mediana, quando a gente fala de tempo até o evento, porque nem todo mundo vai ter um evento, então você não tem como calcular a média, exceto em circunstâncias extremamente raras. Como é que a gente faz isso então? Vocês lembram do modelo de que eu falei no outro dia? Bom, agora a gente tem um pouco de mudança aqui. A gente ainda tem esse resultado, coeficiente covariável, mas nós também vamos fazer o seguinte, a gente chama isso aqui de lambda. Esse símbolo aqui é o lambda. Tá, então isso aqui é o nosso risco de linha de base e vai ser aqui essa minha função de risco. O lambda é o meu risco de linha de base exponencial. Eu continuo tendo meus betas aqui, o coeficiente de regressão, e ainda tenho esses x aqui. E na literatura de sobrevida eles chamam isso aqui de fator prognóstico. Então pense nisso aqui como covariável, porque na verdade parece causal, mas não necessariamente é causal. Esses são os elementos e eu vou tratar da mesma forma que eu trato todos esses outros modelos quando eu olho para um teste de hipótese, tá? Então, parte do vocabulário que a gente tem utilizado, sobrevida, é a mesma coisa que tempo até o evento. A gente usa de forma intercambiável. Variáveis de desfecho envolvem informação sobre o momento do evento. Há três elementos aí na variável de desfecho. Existem diversos tipos diferentes de eventos. Pode ser um teste positivo para HIV, ou pode ser um diagnóstico de ebola, pode ser um monte de coisa. Pode ser também que seja um momento depois do qual a pressão sistólica
sofre uma modificação. Então, eu vou, se a gente tiver tempo, eu vou falar no final sobre o estudo MIST, que era inicialmente um estudo de três diferentes formas de examinar como lidar com abortos. Então, um era a pesar, outro era a evacuação e outro era um medicamento. Então, eles estavam preocupados com infecção ginecológica. Era um sim, não, se ocorrer dentro de um certo período de tempo, mas o desfecho secundário, eles faziam um acompanhamento dessas mulheres, porque eles queriam saber como eles tratavam aquele índice de aborto, se isso impactava a habilidade daquela mulher de ter um parto normal mais tarde. E diversos outros fatores também entram nessa situação. Como é que a gente pensa em relação ao tempo? A gente utiliza o T minúsculo para isso, aquele Tzinho ali, para o eixo de tempo. E a gente fala que é igual a zero. Quando a gente faz isso, é a origem do tempo. Eu sei que eu preciso diminuir o meu ritmo, mas é que eu fico muito empolgada com esse assunto, tá? Então, o T maiúsculo é a variável de desfecho randômica. É o momento em que o evento ocorre. O T pequeno, então, vai caminhar no eixo X, e o T maiúsculo é o momento em que o evento ocorre e você vai medir. Então, o T pequeno, eu posso ter linha de base, depois seguir as pessoas por 6, 12, 18 e 24 meses. E eu vou tentar medir a sobrevida em diferentes pontos no tempo. E a forma como um estatístico pensa sobre isso é que ele quer medir a probabilidade de o tempo do evento ser maior do que o T minúsculo. Tá? Qual a probabilidade do tempo do evento ser maior do que 0 meses, 6 meses, 18 meses e 24 meses? Algumas vezes eu faço um menos a probabilidade. Tudo sobre o que eu falo, e vocês vão ver nos meus gráficos, eles são conversíveis em relação a isso. E a gente mostrou ontem uma curva Kaplan-Meier. Não sei se vocês se lembram. Você tem que definir, então, a sua variável de desfecho, definir o tempo e definir o desfecho. Qual é o evento? Está mensurando óbito, casamento, o que é? Qual é o tempo de origem? Algumas vezes é um momento de diagnóstico. Há diversos tempos de origem, não só nascimento. Qual é a escala de tempo? O que, que faz sentido como métrica de medição em relação ao tempo? A gente precisa saber em que momento o evento ocorre. A gente precisa pensar que você vai utilizar, se você vai utilizar covariáveis ou não, e como medir também. Você consegue fazer um modelo de regressão logística? Sempre me perguntam isso. Na verdade, eu recebo muitas perguntas em relação ao que é a regressão logística. Na verdade, é um desfecho sim, não, é binário. Eu poderia dizer qual é a probabilidade de transmissão de HIV em 72 semanas entre mãe e criança. Isso é um sim, não. Mas lembra do gráfico do Paul ontem? Talvez todos vão ter um evento e vai ocorrer, mas um vai ocorrer muito mais cedo do que o outro. A gente talvez tenha que saber isso. É por essa razão que a gente utiliza essas análises sobre a vida. Se eu falar que todo mundo tem uma recidiva de câncer depois de 5 anos, e em um medicamento, todos eles têm recorrência recidiva em 18 meses, e com outro medicamento, 4 anos e meio, provavelmente eu vou gostar de utilizar um medicamento de 4 anos e meio de recidiva, não é isso? Ok, qual é a escolha de a escala do tempo? A gente geralmente utiliza o tempo de diagnóstico, o tempo em que você começa o tratamento. Então, é o momento de randomização, em que você dá partida no relógio quando você inicia aquela intervenção. Algumas vezes, uma epidemiologia ocupacional pode ser o momento de exposição a um certo fator, numa refinaria, por exemplo. Muitas vezes, você vai ter que monitorar a pessoa durante toda a vida, você começa no nascimento. Há diferentes origens que você pode utilizar, mas você tem que definir qual vai ser a sua origem. Aqui nós temos mais alguns exemplos. O tratamento de câncer, por exemplo. O evento é óbito, vamos dizer, a origem de tempo é o momento da cirurgia, o momento da ressecção do tumor, a escala de tempo em meses e o momento em que você está medindo o momento do tempo cirúrgico até o óbito. Isso aqui é um caso de carcinoma do pâncreas. A gente vai então fazer um gráfico da probabilidade de sobrevida versus tempo. Todo mundo começa vivo, né? A pessoa entra em cirurgia viva. Ok, entendi isso. Então, no decorrer do tempo, isso vai descer. É o que
a gente chama de curva de decréscimo monotônico. Por quê? Porque quando a pessoa morre, acabou. Você não volta a viver nos meus estudos. Eu posso fazer a pessoa voltar à vida na mesa de cirurgia, ok, mas não no estudo. Então isso pode ficar plano por um tempo, como acontece aqui, ou pode ser que ela continue crescendo, tá? Decrescendo. Até que 9 meses depois da cirurgia, você tem mais ou menos 25% das pessoas só ainda vivas. É uma doença altamente letal. O seu estatístico vai te dizer que se S9 é igual a P, a probabilidade de T, se maior é igual a 9, é igual a 0,25. E aí ele vai começar a ir embora e você vai falar, não, peraí, o que você acabou de falar? 25% é a probabilidade do tempo até ou do tratamento cirúrgico até a morte ser maior do que 9 meses. Não entendi isso muito bem também. Se você é um oncologista, eu falo para você, a sobrevida após ressecção de 9 meses é de 25%, você vai entender. Se eu estiver falando com meu pai, eu vou dizer a sobrevida de 9 meses após, sua chance de sobreviver a 9 meses após cirurgia é de 25%. Se você falar, entretanto, que a chance de você estar morto daqui a 9 meses é de 75%, ele não vai gostar de ouvir isso, embora seja isso que você está dizendo. Espero que as coisas tenham melhorado um pouco, pelo menos no câncer de pâncreas. A sobrevida, então, ela sempre está limitada por 0 e 1. Em algum momento, todo mundo está livre do evento e em algum momento todo mundo vai morrer. Esse é o pressuposto com que a gente trabalha. Então, a gente fala sobre o tempo em aparição do evento e algumas vezes 1 menos isso. Algumas vezes você começa com 0 e sobe, algumas vezes você começa com 1 e decresce a partir daí. A ideia é fazer você pensar sobre a proporção da população que ainda está sem o evento ou com o evento em certo momento. Mais descrições de função de sobrevida e, novamente, se eu estou falando sobre óbito, e medindo em meses, eu posso dizer que a probabilidade de sobrevida em 5 anos é 30%, porque são 60 meses, T igual a 60, medido em meses, fora de alguns pequenos grupos de pesquisa que pensam em anos, ou posso dizer que 70% dos pacientes morrem dentro dos primeiros 5 anos. Muito embora não seja necessariamente verdade em relação ao casamento e outras coisas assim, a ideia é de que se você esperar o tempo suficiente, observar o tempo suficiente, todo mundo vai apresentar o evento. Esse é um pressuposto, não é um pressuposto muito forte. E com relação às coisas subjacentes aqui, existe o que a gente chama de martingale, a gente não vai entrar nisso, tá? A gente vai falar sobre função de risco. A função de risco é essa taxa de incidência, é o risco instantâneo. Ou a minha definição favorita, a força da mortalidade. Eu adoro os europeus. Eles chamam isso de força da mortalidade. Acho ótimo, mas na verdade é o risco instantâneo, tá? Ou essa taxa de incidência. Se você olhar a literatura, eles chamam de lambda de T ou H de T. E a ideia é o seguinte, qual é a taxa de evento naquele pequeno segmento de tempo que você vai mensurar entre todo mundo que está em risco de desenvolver o evento? Essa é a função chave que sublinha toda a análise de sobrevida. É estimada de uma forma muito direta e se você tem censura ou truncação. E daqui a alguns momentos a gente vai falar sobre o que significam essas duas palavras também. O que eu quero dizer quando eu falo sobre a função de risco? Ninguém fala sobre a função de risco, na verdade, mas a gente pensa sobre ela. E eu acho que isso vai aparecer cada vez mais nos nossos próximos meses ao olhar nessas doenças, examinar essas doenças infecciosas. Vamos dizer que o evento seja o óbito, a gente volta a essa escala de meses, então. O segundo ponto ali é o que eu vejo na terra dos estatísticos. A terceira linha diz que em 1 ano, ou seja, em 12 meses, os pacientes vão a óbito em uma taxa de 1% por mês. Ou seja, em 1 ano, a chance de morrer nos próximos meses, se você conseguir ultrapassar esse primeiro ano, a chance de morrer no próximo mês é de 1%. Tá? Você tem que primeiro passar pelo primeiro ano. A questão, então, é o que é instantâneo?
Você tem que definir essa unidade de tempo, o que ela é. As pessoas nos noticiários, eu sei que o pessoal faz isso aqui também, pelo que eu entendi do pouco português. Você tenta decidir que se você vai fazer com que a coisa soe mal, muito mal ou não tão mal assim. Muitas vezes na análise sobre a vida a gente faz isso mudando esse elemento de tempo. 120 mil pessoas morrem em um ano, por exemplo. Eu também posso falar que 10 mil morrem em um mês, 357 morrem em um dia. Eu posso dizer quantos morrem a cada 5 minutos, se eu quiser também. Qual é o seu elemento de tempo? Realmente importa muito quando você define e realiza a sua análise de sobrevida. O exemplo da herpes, por exemplo. Muitas pessoas na sala gostam desse estudo. A recidiva das lesões de herpes após tratamento do episódio primário. Como é que você define a recidiva de herpes? Como você define o final do primeiro episódio? Não adianta vários médicos poderem fazer isso, mas de uma maneira que o participante do estudo também possa avisar, olha, acabou o meu episódio agora e vocês podem documentar isso. Porque é preciso ter muito cuidado se você não está vendo uma continuação daquele primeiro evento ou se você está vendo um novo episódio. Por isso a gente se trancou numa sala, ninguém podia nem sair para ir no banheiro até a gente definir tudo que a gente precisava. Então a gente tem que definir tudo muito bem e de maneira que outras pessoas acreditem em você e que todas as pessoas tomem a mesma decisão sobre uma determinada coisa. A origem do tempo era o final do primeiro episódio, a escala de tempo era meses, a partir do final do primeiro episódio até uma recorrência. O tempo entre o final de um episódio e a novo episódio é esse tempo que me interessa. Esse é um exemplo clássico sobre o efeito de toxina no risco de câncer de pulmão. Numa refinaria de níquel, acho que nos anos 30 do século passado, bem antigo, as pessoas que trabalhavam nessa refinaria de níquel eram consideradas expostas. Honestamente, nem todas eram. Algumas faziam só a contabilidade, ou ficavam só no escritório, nunca entraram na refinaria em si. Mas todos eram expostos. O evento era a morte de câncer de pulmão. Isso leva muito tempo, certo? Então, a origem era, eles tinham um bom registro de dados de emprego das pessoas. Então, a gente considera a exposição, a primeira exposição, de acordo com os dados que a empresa forneceu. A escala era de anos desde a primeira exposição, desde que foram contratados na refinaria de níquel, porque algumas pessoas foram empregadas e saíram da empresa, voltaram para a empresa. Então, desde a primeira contratação já é a exposição. E a gente mediu essa data do emprego, quando eles foram contratados, até morte por câncer de pulmão. Mortalidade populacional. A gente vê esses dados muitas vezes. A gente vê o evento, o óbito, a origem do tempo é a data de nascimento, a escala de tempo são os anos e o T maiúsculo é a idade no momento do óbito. A gente pode dividir entre homens, mulheres, mas esse é o essencial. Um dos meus exemplos preferidos, por ser diferente, vocês devem ter percebido, o volume de ar que um balão consegue tolerar. O evento era o balão estourar, mas o que a gente media era os mililitros de ar infundidos no balão, o T minúsculo. A origem era 0 mililitros. Vamos lá, acordem, cutuque a pessoa do seu lado, quero todo mundo prestando atenção aqui. E o T maiúsculo eram os mililitros de ar no momento em que o balão estoura. Então, muitas coisas podem acontecer. Há características específicas de uma análise de sobrevida. Algum evento precisa existir, certo? Esse evento precisa ser definido. Você vê uma progressão em uma dimensão. Geralmente, essa dimensão é o tempo. O cumprimento dessa progressão pode variar entre sujeitos e pode nem acontecer para alguns sujeitos. Às vezes, durante o seu estudo, você pode ter pessoas que não morreram. Isso é ótimo, não é?
Considerações de tamanho de amostra. Como um evento pode não acontecer, o tamanho da amostra se baseia no número de eventos e eu parto desses eventos para calcular quantas pessoas eu preciso para ver aqueles eventos. E eu posso precisar aumentar ou diminuir se a gente vê uma taxa diferente. Esse é o tipo de informação que você vai analisar ao considerar as questões que podem ocorrer num estudo. As covariáveis podem ter que ser levadas em conta. Idade, exposição total, tudo isso pode ter implicações no tamanho da amostra. A gente agora vai falar sobre truncamento e censura. O truncamento é quando você entrar no estudo e censuramento é você tirar do estudo alguma coisa, inserir e tirar alguma coisa. Sobre o truncamento, eu fui treinada por um epidemiologista muito bom também, e o truncamento é muito importante na epidemiologia e deve ser mesmo, deve ser lembrado quando você está lidando mesmo com estudos randomizados. Há dois tipos de truncamento, o direito e o esquerdo. O truncamento à direita é, por exemplo, você está usando dados de registros, de prontuários, um registro de câncer, por exemplo. Você só amostra pessoas que têm aquele evento de interesse. E você pode não ter visto pessoas que nunca foram diagnosticadas com câncer ou que nunca foram incluídas num registro que você está usando. Então, você está usando esses dados de registro e você pode ter pode subestimar a sobrevida. O truncamento à esquerda é porque a sobrevida curta pode ser deixada de lado um pouco. Por exemplo, você só usa pessoas com mais de 65 anos, as pessoas que morreram antes não vão entrar no seu estudo. Então, você pode ter uma estimativa exagerada da sobrevida. Às vezes, a gente vai falar sobre isso mais nos próximos slides, mas a censura é quando você tira do estudo. As pessoas vão falar sobre a censura à direita. Todos os métodos de sobrevida lidam com um acompanhamento incompleto. É comum, vai acontecer a censura à direita, lida com isso sobre o acompanhamento que não foi concluído. A censura à esquerda é quando o tempo observado é maior do que o tempo de sobrevida. E eu vou falar sobre isso num exemplo, vocês vão entender. Mas o elemento principal para a censura e o truncamento é que eles precisam ser independentes. Eu vou falar isso 20 vezes. É importante a esse ponto. Então, vamos falar sobre truncamento à esquerda. O motivo para as pessoas fazerem estudos randomizados não pensarem muito nisso é porque na ciência médica a gente tenta zerar as coisas no momento do diagnóstico ou do tratamento. Mas o pressuposto principal é que todas as pessoas que entram num estudo num tempo T são uma amostra randômica de uma população que ainda está em risco nesse momento T. Ou seja, se a sua amostra não for boa, você vai ter uma estimativa com viés, certo? Então, aqui na análise de sobrevida, a mesma coisa acontece. Essa ideia é que você precisa ser capaz de estimar essa função de risco de maneira válida. E será que é possível fazer uma generalização? Censura, mais uma vez, as observações incompletas, todo mundo tem isso. À direita, são os acompanhamentos incompletos. Se o evento ocorreu antes do seu acompanhamento, você não sabe quando esse evento, ou o momento do evento, é desconhecido, e isso fica mais difícil. Eu vou dar um exemplo de censura à esquerda. A gente está olhando aqui tabagismo, a gente quer verificar a idade em que as crianças começam a fumar. Você faz entrevistas com crianças de 12 anos, e algumas crianças vão dizer, sim, eu já fumo. E essa criança não sabe quando começou a fumar. Isso é um exemplo de censura à esquerda. Uma coisa mais comum que aconteceu até num estudo meu é uma infecção por CMV. E dois participantes entram no estudo, eles já estavam infectados no momento da inclusão. Quando foi que aconteceu essa inclusão? Como é que eu descubro isso? Muitas pessoas podem dizer que o que você precisa fazer é começar seu estudo com um grupo de pessoas mais jovens.
com crianças mais novas. Seus critérios de inclusão e exclusão precisam ser mais precisos. Mas você precisa pensar em que tipo de generalização você quer ser capaz de fazer e como isso pode mudar o desenho do seu estudo na hora da análise. Não é comum precisar lidar com com o trucamento ou a censura à esquerda, mas isso acontece. Então, só mantenha isso em mente ao planejar o seu estudo. Uma maneira principal de fazer a censura à direita é a retirada das pessoas. Você quer que as pessoas que estão saindo do seu estudo, você quer que o evento da sua saída, da sua retirada, não seja relacionado com o evento que você está tentando medir. Isso é o que é a censura independente, que eu chamo. A morte acidental, tudo bem. Se as pessoas estão se mudando de uma área, as pessoas dizem, ah, não tem problema, mas às vezes as pessoas se mudam porque acham que haverá uma cura miraculosa em um determinado lugar. Então, isso pode ser um problema na hora dos seus dados. Isso aqui é um desenho sobre uma censura à direita. A gente estava incluindo bebês de 0 a 6 meses e a gente os acompanhou por 2 anos. São 10 pacientes. Aqui os círculos abertos, né, é um evento que foi censurado. Um círculo pintado de branco. Não, isso aqui é um paciente, não um evento censurado. Esse participante aqui teve um evento. Então, quando a gente analisa um gráfico, você vai ver um círculo pintado de branco, é um evento, os que não estão pintados de branco foram censurados. Esses dois participantes foram censurados ao longo do estudo, durante o estudo. O que aconteceu é que esse pessoal aqui foram incluídos logo no início do estudo, a gente os acompanhou até o final, e eles não apresentaram o evento até 24 meses. Então, a gente falou, bem, não, aqui não teve evento, vocês já acabou o estudo, a gente não vai acompanhar mais vocês. Então, foi no final do estudo. No final do estudo, quando a gente não tinha mais dinheiro, esses dois participantes já ainda não tinham evento e a gente precisou terminar a participação deles no estudo, porque a gente precisou interromper o estudo. E é por isso que eles foram censurados, mas eles não tinham ainda apresentado o evento. Eles contribuíram com as informações para análise. Então, às vezes eu faço uma censura porque eu vou acompanhar todo mundo durante o mesmo período de tempo. Meu objetivo é acompanhar por 24 meses, por exemplo. Por outras vezes, pode ser um ano. Às vezes eu vou parar depois de ver um número de eventos. A gente vê mais isso em engenharia. O que a gente vê na medicina é uma combinação dessas duas coisas. Você tem meio que uma censura aleatória. A ideia é que você muitas vezes diz, eu quero acompanhar todo mundo por esse tempo mínimo de X, mas também a gente pode ter um tempo máximo de acompanhamento. Então, ao final de 4 anos, eu vou desligar o meu estudo, tirar da tomada, acabou. Algumas pessoas vão conseguir ser acompanhadas por 1 ano, outras 4, mas vai ser variado. Então, os seus métodos de análise podem lidar com tudo isso. Os nossos termos que a gente usa, o T maiúsculo é o tempo do evento, depois a gente tem o T com asterisco, que é o tempo da observação. T, se o evento ocorreu, ou então você tem o tempo de acompanhamento. Nada aconteceu, você não viu o evento. Isso é uma coisa que depende. Isso aqui é meio. A gente tem que prestar atenção. Dependendo do software, você tem que incluir no seu modelo um indicador de falha. Então, se eles tiveram um evento ou um indicador de censura, eles são o oposto. Você tem que ler o que o seu programa precisa que você inclua. Em um dos meus softwares de estatística, eu coloco um indicador de falha. Então, se eles tiveram o evento, eu digo o tempo de observação é igual ao tempo do evento, então eles têm número 1. Aqui, se eles não tiveram o evento, eu coloco 0. Então, meu momento de observação é menor. Então, falha ou não. Mas se eu trocar, eu tenho que mudar a maneira de entrar os dados, se eu estou falando de censura. Eu vou ler a sua
tem que ter algum indicador de se eles tiveram um evento ou não, se seu participante teve ou não. A censura é independente. Todas as pessoas com um risco num momento do estudo, que tem esse T minúsculo, é uma amostra aleatória da população que pode estar em risco desse mesmo evento naquele mesmo momento, em todos os tempos também. E é assim que a gente pode fazer uma estimativa sem viés da sua função. Então, se você tem covariáveis, e as pessoas podem me perguntar, e se você tiver essa desistência, e aí a gente tem como lidar com isso? Porque contanto que a censura seja independente dentro de um grupo, ela pode ser independente baseado numa covariável, contanto que a censura ela pode depender de uma covariável, contanto que ela seja independente dada essa covariável. A gente pode ver eventos em um, por exemplo, a gente pode ver um monte de participantes saindo do estudo, se retirando do estudo em um grupo e em outro não. Então você tem 50% das pessoas de perda de segmento e você vai perder muitos dados e vai ter um viés aí mesmo que o modelo funcione. Então, alguns exemplos de censura. O mais fácil, eu já falei, vocês têm 5 anos, alguns pacientes não morreram ou já apresentaram o seu evento de interesse. O estudo de tabagismo nas escolas, a gente acompanha, a gente pode começar a acompanhar com 5 anos e até os 25 anos. A gente começa a perguntar às crianças, se eles sempre falam, ah, não, eu nunca fumei, isso é um exemplo de censura à direita. Logo no início de um estudo, os participantes mais velhos não foram incluídos. O tempo que eles podiam participar do estudo, então, é diferente dos participantes no início, então, com idade mais novas. E contanto que eu incluo a idade no modelo, primeiro eu preciso reconhecer que isso é um problema. Então, se eu vejo esse problema e eu incluo a idade no modelo, eu consigo ainda chegar a uma estimativa adequada. Se eu não lembrar de incluir a idade, minha estimativa vai ser enviesada. Eu vou mostrar para vocês um exemplo. Então, lembre-se, a origem do tempo pode ser a inclusão ou quando o tratamento começou. O eixo do tempo é o tempo que eles permanecem no estudo e a censura à direita é bastante comum, é isso que você vai ver no estudo clínico típico, em estudos de epidemiologia, o eixo de tempo pode ser idade, o truncamento à esquerda também é bastante comum. E a censura à direita também. No final das contas, os métodos padrão existem para a gente fazer tudo funcionar, confiem na gente. E o pressuposto principal que a gente tem, acho que eu vou falar mais uma vez, as pessoas em risco precisam ser uma amostra aleatória da população de interesse que está em risco naquele momento T. Então, se você está incluindo pessoas doentes mais tarde, você pode ter um problema. A análise de sobrevida é modelada para a função de risco. Ela vai incluir uma observação incompleta dos tempos dos eventos, dos momentos dos eventos, e vai conseguir incluir essa censura. Então, você vai conseguir acompanhar todo mundo se você fizer essa censura à direita. Esse último momento... E o último momento, mesmo que no último momento de acompanhamento, eles ainda não tenham apresentado o evento, vai dar tudo certo. Vou falar sobre uma intervenção típica aqui. Você está acumulando os dados do estudo ao longo de 2 anos, a análise dos dados é no ano 3, e as razões para uma pessoa sair do estudo, ela pode ter morrido, ela pode estar viva no final do estudo, e aí eu faço a censura à direita. Eles podem se retirar do estudo por razões não relacionadas ao estudo. A gente vê aqui esse LTFU, Lost to Follow, até a perda de segmento, nada mais do que isso. E há outras razões, e é aí que a gente começa a falar. Riscos concorrentes. Eu gosto dos riscos concorrentes e eu vou falar sobre um exemplo interessante, nesse assunto.
há múltiplas causas para uma pessoa morrer ou falhar uma intervenção, um tratamento. Eu vou aqui olhar diagnósticos de câncer, mas você morreu de infarto do miocárdio, isso é um risco concorrente. Por que isso é importante? Porque a gente tem um medicamento ótimo chamado de dançar com o diabo. E esse medicamento destrói o músculo cardíaco. E aí eu estou tratando para o câncer de mama, mas eu, na verdade, estou destruindo o coração. É usado em mulheres por volta dos 40 anos com um tipo agressivo de câncer de mama. E eu acho que as pessoas não ficam muito animadas de eu tratar o câncer e estragar o coração. É um risco concorrente que existe. Como você lida com isso? Se eu só analisar o tempo até a morte por câncer, o tempo até a recorrência, a recidiva do câncer, eu vou perder de vista isso que está acontecendo. Eu preciso dizer para as mulheres as opções. Não há fundamento para acreditar no pressuposto independente. Você falar, você censura. Se eles saírem de estudo, você censura essas pessoas porque elas saíram do estudo por motivos que você não está analisando. Mas eu acho que há alguma relação ali. Eles não são independentes de verdade. Então, como eu posso interpretar isso? A estatística precisa fazer sentido. Essa é a minha definição de senso comum e é assim que você precisa dizer, esquece a matemática. Porque o problema é que eu não quero interpretar essa taxa de risco, ou esse risco, aliás, como risco de câncer num momento T, quando o risco de morte por infarto do miocárdio já existe. Isso não significa nada para mim, eu passo pela vida, muitas coisas podem acontecer na minha vida. Então eu quero interpretar o risco como o risco de câncer entre pessoas que têm risco de câncer mesmo. Então, se você já tem infarto do miocárdio, não quer dizer que você não vá ter câncer. Mas eu quero poder falar para as pessoas, para os enfermeiros e todos os prestadores de saúde, as saúdes, a verdade. Eu quero que essas pessoas tomem uma decisão, as agências regulatórias também, bem informadas, bem substanciadas. Eu liguei para um amigo meu, ele é de uma cidade chamada Milwaukee, que é num lago muito, muito frio, chamado Lago Michigan. E no primeiro de janeiro, a gente era mais ou menos, a temperatura era de mais ou menos menos 9 graus. E as pessoas fazem, sempre nesse dia, o que eles chamam do mergulho do urso polar. Então, eles saem correndo, mergulham naquela água congelada e ficam brincando na água e depois voltam. Eu cresci num lugar muito quente, acho que eles são loucos, mas as pessoas fazem isso no mundo todo. Algumas pessoas estão aí balançando a cabeça. Vocês sabem do que eu estou falando, né? Já viram isso? Então, esses são dados fictícios, mas nós produzimos esse exemplo alguns anos atrás porque é mais fácil e mais divertido do que falar sobre tabagismo e doença cardíaca. Enfim, tem esse grupo de 200 pessoas e eles entram nesse mergulho do urso polar todos os anos. 3% vão morrer. Isso não é real, não, tá? A maior parte das pessoas não morre fazendo isso, não. 3% vão morrer mergulhando no Lago Michigan no 1º de janeiro. E esse grupo de 200 pessoas, 2% dos homens morrem de outras causas depois e 1% das mulheres morrem de outras causas depois. Então, ao acompanhar esse grupo durante 10 anos, durante uma década, o que o noticiário fala, pessoal? 25% das mulheres morreram ao mergulhar no Lago Michigan, mas só 24% dos homens morreram. Por que nós temos mais mulheres morrendo? É um noticiário. As mulheres não devem entrar, não deve ser permitido que elas façam um mergulho do urso polar. Por que mais mulheres são atingidas pelo óbito depois de mergulhar? Porque durante essa década, 33,5% das mulheres morreram de outras causas, mas 40% dos homens morreram de outras causas.
É por isso que os riscos concorrentes levam à má interpretação dos dados. Durante essa década, existem mais mulheres que podem ser atingidas pelos efeitos do mergulho. Se você olhar para os efeitos do mergulho em si, novamente, fictícios, olhando só para os óbitos, você então está entendendo a história de forma errada, porque todo mundo vai morrer de alguma coisa. Só precisa definir do que é. Se você morre de uma coisa, você não pode morrer de outra coisa. Não é assim que funciona, geralmente, né? É, os médicos falam, não, enfim, vocês entenderam? Tá bom, então tá ótimo. Então, no fim das contas, você tem que fazer inferências sobre essa taxa de eventos nos envolvendo os sujeitos que estão sob observação no momento que você está observando. E você precisa interpretar de uma forma razoável. O teste de hipótese, e isso tudo nos remete ao teste de hipótese. O que nós falamos sobre Kaplan-Meier? Já mostrei esse slide para vocês, mas lembrem-se, é simples. É a forma simples de fazer isso, mas eu não consigo tratar esses riscos concorrentes. Os riscos concorrentes não são tratados por Kaplan-Meier. Então, quando eu falo de tempo até alguma coisa, tempo até o óbito, não tem modificador, não tem tempo até a morte pelo mergulho do urso polar. É o tempo até a morte. Pode ser que isso funcione, mas em outras situações isso pode não funcionar, mas é simples. É tão simples que eu vou ensinar vocês a fazer isso aqui. Muito bem. Esse S com chapéuzinho é a nossa sobrevida estimada. Vou pegar o laser pointer aqui. Então a gente começa com o tempo zero, tá? Lembra que a gente falou tempo zero? Todo mundo está em risco, eu tenho 20 pessoas, ninguém passou por evento, a probabilidade de sobrevida é 1. 5 meses depois, 20 pessoas estão em risco, 2 passaram por um evento. A probabilidade é 1 menos o número de pessoas que passou pelo evento dividido pelo total número de pessoas em risco, ou seja, 2 de 20 pessoas multiplicado pela minha sobrevida anterior, e então agora minha sobrevida no tempo 5 é de 0,90, 90%. Vamos falar agora de 6 meses, tá? Essas duas pessoas tinham passado por eventos. Se você está lidando com eventos recidivantes ou recorrentes, aí você faz isso de uma forma diferente, tá? Mas não é esse o caso aqui, não. Essa aqui é uma análise simples que eu estou mostrando para vocês. A gente subtrai esses dois dos 20, então eu tenho 18 pessoas em risco, nenhum evento desde o mês 5. Então, como é que eu calculo isso? É 1 menos 0 evento dividido por 18 pessoas em risco, multiplicado por minha sobrevida anterior, eu continuo com 0,90. Lembra daquele gráfico anterior que tinha uma linha reta, plana, no Kaplan-Meier? É isso aqui exatamente, tá? Ela fica plana até que eu tenho eventos de novo. Por que que isso passa de 18 para 15, então? Porque 3 pessoas foram censuradas entre o mês 6 e o mês 10. 3 pessoas que foram censuradas aqui, caí para 15 pessoas em risco no mês 10. Um evento aconteceu no mês 10, então eu tenho 1 menos. E é aqui que essa censura entra. 3 pessoas que saíram, elas permaneceram até agora, mas agora é 1 sobre 15, eu multiplicado pela minha sobrevida anterior de 90%, e eu passei para 0,84. Em 13 meses, novamente, eu tive um evento, então passei para 14 pessoas em risco, mas 2 eventos ocorreram, 1 menos 2 sobre 14 vezes 0,84 igual a 0,72 de probabilidade de sobrevida em 13 meses. Essa é a forma simplística, tá, de lidar com Kaplan-Meier. E aqui a gente vê o gráfico. No gráfico, essa linha branca é a curva de Kaplan-Meier. Essas linhas pontilhadas são 95% de intervalo de confiança em volta dessa curva. Tem diversas outras formas de criar 95% de intervalos de confiança e faixas nessa curva, estão descritos no texto, no livro. Não se preocupem com isso. Ou se preocupem sim se vocês estiverem tentando interpretar os gráficos. Não se preocupem aqui, porque todos eles têm problemas, mas só queria que vocês soubessem que vocês podem fazer isso. Então, o que é esse estimador Kaplan-Meier? É uma estimativa de sobrevida. A gente vai utilizar as mesmas ideias, fazer 1 menos a sobrevida
sobrevida. Você precisa de censura independente. Então, se eu tenho sujeitos de alto risco que ingressam no estudo tardiamente, na curva de Kaplan-Meier vai descer mais rápido do que deveria, porque eu só vou ter informação precoce sobre elas. Então, vai cair mais rápido do que eu gostaria que ela caísse. E as observações censuradas dão informações enquanto estão no estudo. Isso é bom. Você obtém tanto dado quanto pode e usa o máximo de dados que você obtém. E se você viu algumas marcas na curva, esses são os momentos em que as pessoas foram censuradas. Você pode ter diferentes curvas para diferentes intervenções, você pode traficar em gênero, há diferentes formas de lidar com Kaplan-Meier. Como é que você testa? Existe um teste bem simples, na verdade há diversos, a gente vai começar com o primeiro. Isso aqui é uma hipótese nula, uma sobrevida em algum tempo T em um grupo é igual a sobrevida em outro grupo em um tempo T. Lembram que todas as estatísticas, os testes estatísticos parecem entre si? Aqui é uma sobrevida em um tempo e outra, e aqui você divide por uma função da variância. Se existe um problema que as pessoas falam, tá, a gente vai testar sobrevida em 5 anos. Vamos dizer, você escolhe um momento, um tempo arbitrário, mas é um momento fixo no tempo. Como é que você sabe que você escolheu o correto? Eu tinha um dos slides do John Power ontem, e ele tem um ótimo exemplo de antibióticos, em que eles examinaram 10 dias depois de iniciar o medicamento para ver se a infecção tinha sido debelada. Provavelmente um medicamento debelou a infecção em 3 dias e outra em 8 dias, mas quando você realiza esse teste só em 10 dias, você não vê diferença. É semelhante àquela, ao gráfico do Paul. Tudo bem, é só um exemplo fictício, mas é um exemplo bastante real de infecção. É importante clinicamente. Eles debelaram a infecção 5 dias antes, tipicamente. Então, para inferência simples, o que a gente tende a fazer é examinar todo o período temporal, e é aí que as pessoas utilizam essas estatísticas de classificação de registro. E quando vocês olham isso, você não consegue levar em consideração as covariáveis dependentes do tempo. Vamos dizer que a renda mude, o estado civil mude, a pressão sanguínea mude durante um período de tempo, elementos que você acha que possam estar impactando os resultados. Se você puder se manter medindo esses elementos durante o período todo e os ensina, talvez eles sejam úteis para o seu estudo. Não é fácil fazer isso, mas é bom ter essas opções. Mas no log rank, você não consegue fazer isso. Mas o que o log rank faz é examinar toda a experiência de sobrevida. E é por isso, então, que a gente coloca esses pontos. Então, ao invés de um T, você coloca um ponto. E esse ponto diz que você está falando de todo o período completo. Duas amostras independentes, devem ser duas, não três. Tá? São duas amostras independentes da mesma população. O número observado de eventos versus o número esperado de eventos. É um elemento muito simples. Existe software para você rodar isso. O estatístico tem que verificar, porque algumas versões de log rank colocam mais peso nos eventos precoces e outras versões colocam mais peso nos eventos tardios. Outras distribuem esse peso igualmente durante todo o período. Mas o problema aqui é o confundimento e o p-valor. Alguém fez uma pergunta sobre minimização e por que isso ocorre na pediatria. Algumas vezes as agências governamentais têm diretrizes conflitantes. A minimização emergiu nos anos 70, na verdade. Foi utilizada porque o teste log rank, se você tem desequilíbrio nos fatores de prognóstico, se você está falando de câncer, tem diferentes graus, estadios, diferentes medicamentos, etc., esses desequilíbrios, na verdade, vão enviesar o log rank. Então, esse desequilíbrio nas variáveis da linha de base pode levar a uma resposta errada com o teste log rank. Então, todos esses pesquisadores do câncer disseram, bom, a gente tem que definir como equilibrar todas essas variáveis. É difícil estratificar, a gente vai utilizar minimização. E isso provavelmente... Eu não tenho ideia de como, naquele momento, ia
EMA decidiu estabelecer as diretrizes, tá? Mas não ficaria surpresa se na oncologia pediátrica quase toda criança que tem câncer está participando de um estudo. É assim que eles são tratados em muitos países. Então, não me surpreenderia se essas pessoas estivessem pensando em minimização, porque isso é muito importante na pediatria, em lidar com a oncologia pediátrica. Mas as pessoas lidando com a medicina geral não estão muito preocupadas com isso. E nós temos outras formas de lidar com isso hoje em dia também. Então, enfim, o log range estratificado, a gente estava comparando a sobrevida dentro de cada extrato, mas, novamente, você chega a esse problema em que você começa a olhar grupos cada vez menores, você tem cada vez menos poder, talvez não pessoas suficientes dentro de cada extrato para tomar uma decisão. E, novamente, um teste de significância, só o p-valor. Mas aí você tenta adicionar curvas, tenta adicionar outra informação, mas pode virar uma bagunça. E é assim que eles chegaram aqui. O p-valor é um teste de log rank. Grandes decisões são tomadas no mundo todo com base nesse gráfico. Os modelos de Cox. Os modelos de Cox, nós temos o nosso modelo aqui, é a mesma ideia do teste de hipótese. A ideia é de que se meu beta foi igual a zero, então o coeficiente é zero, ou a minha taxa de risco é 1. Isso significa que os dois grupos têm a mesma experiência de sobrevida. Mas o que eu vou examinar aqui é a taxa relativa. A taxa relativa num período de tempo, é um exponencial daquele beta. Por que eu gosto do modelo de Cox? Porque você pode adicionar covariáveis ao modelo. Eu poderia estratificar, mas eu não preciso estratificar. Quando você interpreta o modelo de Cox, ele é proporcional e ele muda o fator prognóstico. Uma mudança no fator prognóstico vai levar a uma mudança proporcional no período de algo que a gente chama de log scale, escala de log. Não é aditivo, é proporcional. Tudo aqui se multiplica. E o software estatístico vai fazer tudo. Você não vai resolver isso aqui à mão, nem eu. Você pode deixar o efeito do fator prognóstico, assim como você faz na regressão linear. A hipótese nula, novamente, é que beta é igual a zero. Isso dá uma estrutura para fazer inferência sobre os efeitos de covariáveis. É o que nós chamamos de, para os estatísticos aqui na sala, é o que a gente chama de modelo semiparamétrico, porque a gente não especifica o perigo na linha de base. Ninguém aqui nessa sala liga para isso, mas nós temos 4 estatísticos aqui, então agora vocês sabem disso. Esse é um modelo multiplicativo. Então, novamente, o efeito da covariável, se eu passar de medicamento para não medicamento, se eu passar da idade 50 para a idade 60, o efeito dessa covariável vai multiplicar o fator, a taxa por um fator. Nós temos 2 principais tipos de modelo Cox. Nós vamos ter ou uma taxa relativa constante no decorrer do tempo, é o perigo proporcional, o risco proporcional, ou você vai ter que modelar essa taxa relativa no decorrer do tempo. Você vai permitir que o fator de estratificação de covariáveis dependente de tempo ao fazer o modelo Cox. Meu exemplo de idade. Precocemente no estudo, os sujeitos mais velhos não são inscritos no meu estudo. O limite é de 60 anos, às vezes a gente eleva esse limite até 70 anos de idade. Se a idade não é levada em consideração com Kaplan Maia, eu não estratifico o meu Kaplan Maia com base nisso, a estimativa Kaplan Maia é enviesada porque a censura não é independente. A censura, mais tarde, é devida à idade. Então, se eu coloco a idade no modelo Cox, tudo bem. Eu pensei sobre isso durante... Eu ensinei isso uns 3 ou 4 anos. E alguém falou, por que a gente não faz o follow-up de 1 ano de todo mundo? Eu vou ter a mesma quantidade de informação sobre todo mundo. Eu falei, bom, não necessariamente, porque você... Seu estudo em geral não é proporcional em idade em relação à sua população. Então, é uma pessoa muito inteligente que falou, bom, será que eu não posso superamostrar o pessoal mais velho e aí eu posso ter uma proporção correta? Eu disse, sim, você poderia, ou você pode colocar a idade do modelo e fim da história. Tudo bem, se você tiver uma pessoa mais velha, ela não vai te ajudar tanto assim. Mas eu falei, tá, você pode fazer muito trabalho ou você pode simplesmente inserir a idade no modelo. Eu não posso fazer muitos milagres, mas algumas coisas eu posso fazer muito facilmente.
o teste de riscos proporcionais. É por isso que a gente tem que aprender sobre as interações de que a gente falou ontem. A gente tem nosso modelo base na primeira linha. Eu tenho idade, tenho medicamento que eles vão administrar. A segunda linha é parte do modelo. O que eu fiz foi adicionar idade versus o log natural, que é o LN do tempo. E também tem medicamento vezes o log natural do tempo. Eu estou fazendo isso para ver se eu tenho riscos proporcionais. As três coisas que você tem que examinar aí para determinar essa questão de riscos proporcionais são, número um, o que a gente chama de teste WOWD, que é o P-valor. A gente vai falar sobre isso no próximo slide. O P-valor associado com beta 3 e beta 4. Eu vou ver o que é esse teste beta e o que é essa hipótese testa no outro beta. E eu vou fazer uma coisa que a gente chama de teste de probabilidade parcial, que diz que para o modelo geral, ao se adicionar esses dois outros elementos a esse grande modelo aqui, será que realmente esse modelo é melhor, esse modelo geral é melhor do que o primeiro modelo? Eu fiz isso com um outro teste e eu também examinei algumas plotagens residuais que eu não vou mostrar aqui para vocês, tá? Meu primeiro estudo, o exemplo é idade, medicamento, é um modelo simples aqui em cima. Aqui ele fala o COEF, o coeficiente, que é o meu beta, é 0.58 para medicamento. Existe um erro padrão aqui, existe um p-valor de 0.2 e um intervalo de confiança de 95%. Aqui embaixo, a gente tem o modelo maior. E eu vou examinar a interação medicamento-tempo. Esse é o p-valor, é aqui que eu faço o threshold. E eu vejo esses p-valores, não são significativos, nem perto de serem significativos na imaginação de ninguém. Intervalos de confiança, a mesma coisa. Quando eu comparo modelos, esse modelo embaixo e o modelo de cima, o teste de razão de probabilidade parcial, a gente tem uma coisa que a gente chama de 2 graus de liberdade, porque a gente adicionou 2 fatores, me dá um p-valor de 0.94. Eu posso pressupor os riscos proporcionais. Eu vou fazer isso aqui. Nesse exemplo, eu não pressupus os riscos proporcionais. Por quê? Porque o p-valor para essa interação medicamento-tempo é de 0.001. E quando eu comparo os dois modelos um com o outro, o p-valor geral para esse teste de razão de probabilidade parcial é de 0.003. Você não precisa saber os detalhes disso aqui. O que você precisa saber é que algumas vezes os riscos não são proporcionais. Então, se alguém fala no estudo que eles utilizaram os riscos proporcionais de Cox, você tem que garantir que isso também, que o estudo também fale que eles testaram para ver se eles estavam de acordo com o pressuposto de riscos proporcionais. Há 3 formas deles fazerem isso, mas você precisa saber que eles testaram e que eles garantiram que eles podiam usar. E se eles não pudessem utilizar, eles teriam que estar utilizando um modelo maior. Eles tinham que interpretar as coisas com envolvimento do tempo, senão você termina no noticiário, na primeira página do noticiário, com inibidores de COX-2. As curvas de sobrevida dependente do tempo. Não vou entrar em detalhes, mas muitas vezes são falhas de levar em consideração a mudança em exposição versus tratamento no decorrer do tempo. Não faça esse erro. Há um exemplo, que é o exemplo do estudo de transplante cardíaco nos Estados Unidos. Eles publicaram um estudo. O problema é que não era randomizado, mas eles tinham o tempo antes do transplante e o tempo pós-transplante. Então, quando você examina o tempo até o óbito e foi transplantado sim ou não, é como que esse tempo foi dividido entre o tempo antes e depois do transplante, que norteava a informação toda. Então, pense nisso, pense na terapia antirretroviral. Você constantemente muda os medicamentos, você precisa levar isso em consideração quando você examinar as pessoas no decorrer de um período de tempo. Então, a minha mensagem final aqui, antes de entrar no exemplo, é: escolha o método correto e escolha o teste correto. Se você não aprender nada dessa aula, aprenda a ética e aprenda isso.
o Kaplan-Meier é simples, os testes log-rank também são úteis, mas potencialmente capciosos, os riscos proporcionais de Cox são o nosso cavalo de trabalho, nasceu nos anos 70, não é muito novo, nem tudo é proporcional, e você precisa verificar, precisa considerar utilizar o modelo Cox geralmente não proporcional. Se você tem eventos atuais, você tem que verificar. Mudanças no protocolo importam e o tempo também importa. Você precisa manter o seu estatístico envolvido no seu estudo e os gerentes de dados envolvidos no estudo o tempo todo, desde o planejamento até o final, porque se eu não soubesse que eles não estão recrutando alguns dos sujeitos mais velhos, nós teríamos a análise errada. Então vamos para os exemplos. Uma série de coortes prospectivas e estudos clínicos randomizados analisaram a sobrevida de pacientes com cirrose hepática nos anos 80, 90. Eu gosto de falar desses estudos mais antigos porque eles me dão menos trabalho. Às vezes eu falo de uns mais novos. E nesse eu vou comparar um tratamento novo com o placebo. Há vários relatos contraditórios na literatura e esse estudo falou que a gente tem uma sobrevida de 2 anos de 0,88 usando Kaplan-Meier. Eles foram publicados num periódico muito com um prestígio muito bom, mas eu vou proteger os inocentes aqui. Eles tinham muita informação e uma deles é que não havia ascite, era a presença ou ausência de ascite. A ascite é indicativa de uma doença mais grave, pior. Então, eles também incluíram um tempo de protrombina. E a maneira que eles fizeram e que foi correta é que eles subtraíram 10 segundos no tempo da protrombina. Então, quando o seu X é zero, a gente tem o tempo de protrombina de 10 segundos. Eles têm elementos aqui, você pode escrever o modelo de Cox, e tinha essa variável para o tratamento e essa para o ascite, e aqui está. O modelo aqui é o modelo completo, esse X é 1 se eles estiverem no meu medicamento novo, 0 se estiverem usando placebo, X de A é 1 se você tem ascite, 0 se você não tem, isso no início do estudo, tá? É ascite no início do estudo. E você pode usar, você está falando aqui, e aqui essa parte é o tempo de protrombina em segundos, e aqui eu posso interpretar os riscos no início do estudo, na linha de base. Então eu posso fazer esse cálculo para o placebo quando aqui é 0, certo? 100, a ascite aqui também vai ser 0, e o tempo de protrombina de 10 segundos quando o outro X é 0 também. Qual é a taxa relativa de morte 2 anos após a randomização para um sujeito no estudo que recebeu um novo tratamento? Então, aqui, ó, tem tratamento igual a 1. Tinha ascite no momento da randomização, o XA igual a 1, e o tempo de protrombina de 10 segundos, o XP é igual a 0. Em comparação com um sujeito que recebeu placebo. Sempre que você vê esse tipo de... Então, um sujeito semelhante, a única coisa de diferença é o que eles listaram. Eu só estou, então, olhando para esta variável aqui, a ascite e o tempo de protrombina permanecem a mesma coisa. Então, a taxa relativa de morte era 0,87. Essa é a parte matemática da história. Se eu acredito nos riscos proporcionais, as pessoas podem me falar, não quero 1 ano, quero 3. O risco relativo é o mesmo, tá? Mas a gente vê esses apps, essas aplicativos que você quer, informações personalizadas, é uma tabela monstra de algoritmo. Eu posso fazer comparações entre vários sujeitos aqui também. Porém, o problema desse estudo é que os médicos estavam relutantes em incluir pacientes com ascite no estudo por causa de toxicidade. Então, depois de 1 ano e meio, o recrutamento está andando bem e você começa a ver uma representatividade da população clínica. O problema é que eles publicaram com curvas de Kaplan-Meier. A censura não foi independente da ascite. Nos
tempos maiores, os grupos de risco, né, os conjuntos de risco não incluíam pacientes com ascite porque eles não foram recrutados naquele início do estudo, então você não tinha informação, eles foram censurados muito cedo. Havia um viés, a função de riscos terá viés e muito pequena para teias maiores. Pense no participante que entrou e até o final do estudo, 4 anos, então desde o primeiro participante até o final do estudo você tem 4 anos. Então as pessoas podem ficar pelo menos 1 ano e até 4 anos nesse estudo que eu estou falando. Se a gente incluí-los no final do estudo, eles vão ficar 1 ano, se forem desde o início, 4, certo? Então, eles podem... Eu não tenho a proporção, os riscos, as informações proporcionais todas depois de 2 anos e meio, porque eu não vou ter esse acompanhamento de todo mundo. A CITI era o pior prognóstico. Então, todas as minhas estimativas eram muito altas ou muito baixas. Mas, enfim, estão erradas. Então, será que é tudo dá errado e impossível? Não. O Cox entra e salva o dia. Não há o viés porque porque serão condicionais as covariáveis. A censura será independente. Você vai ter uma estimativa parcial da probabilidade, os coeficientes para todo mundo. Esse estudo, o estudo misto, se vocês decidirem ler, foram 3 métodos de manejo para o aborto espontâneo precoce. O desfecho era uma infecção ginecológica e o efeito do manejo foi a fertilidade subsequente no resto do estudo. A intervenção randomizada, eles viram isso, né? Qual foi a intervenção que foi randomizada, a idade, se houve outros abortos. E eles fizeram uma análise como eles randomizaram as mulheres, especialmente se você faz um pré-tratamento nas mulheres, você sabe que pode haver uma diferença, e eles incluíram também uma análise sobre o que as mulheres de fato receberam. Então, o que eles planejaram e uma outra análise sobre o que as de fato receberam. E esse estudo dá uma boa ideia desse uso do Kaplan-Meier e do Cox, e eles falam sobre a diferença entre os dois. As variáveis que eles disseram, tá, qual era a idade deles? O que determina que você pode ter um nascido vivo? A sua idade. Se você já teve filhos antes que nasceram vivos, se você teve abortos espontâneos antes ou não, isso também afeta a sua probabilidade no futuro. Isso tudo precisa entrar. Algumas conclusões e a gente vai para o intervalo. Vocês estão muito quietinhos hoje. Eu sei que assusta muito, mas está tudo bem. Vocês estão bem aí na plateia? Eu acho que não, né? Não, não de jeito nenhum. Mas aqui é a conclusão. O que você precisa saber é sobre análise de sobrevida em 10 slides. Eu falo 1 hora e meia, mas o importante mesmo são 10 slides aqui que eu vou falar agora. A análise de sobrevida lida com taxas de eventos. Você fazer inferências sobre taxas de evento. Essa taxa, você quer que seja a taxa entre as pessoas que correm um risco no momento T. Você vai analisar a sobrevida mediana, não a média. Você vai usar a regressão Cox, que é o seu método mais robusto. As curvas de Kaplan-Meier não têm interpretação muito sensível para os riscos concorrentes. Isso vai responder muitas das perguntas aqui. A análise de sobrevida consegue lidar, em geral, com a censura para a direita, o truncamento à esquerda. Se você usar a forma correta da análise sobrevida, ela também vai lidar com eventos recorrentes e riscos concorrentes. Mas para isso você precisa ter um grupo representativo do risco que permite a estimativa dessas taxas de evento e modelar essas taxas de evento. O que você precisa saber sobre
publicar por online em um slide. É uma boa maneira de estimar sobre a vida. É simples, é fácil de fazer à mão. Eu não sugiro que vocês façam isso, mas é possível. É possível acrescentar fatores de estratificação, mas não dá para avaliar covariáveis como no modelo Cox. Não há uma interpretação sensível para os riscos concorrentes. E o log rank? Será que há uma maneira de fazer inferências extraindo essas curvas de Kaplan-Meier? As estatísticas de Logman comparam as taxas de evento e permitem a mesma generabilidade que a censura à direita permite e o truncamento à esquerda, mas não mais. Você só obtém o p-valor, mais nada. Então você não fala nada sobre eventos recorrentes, riscos concorrentes, nada disso, ou covariáveis dependentes do tempo. Modelo de Cox para suas taxas de evento. Elas são uma estrutura geral para você fazer inferências sobre esses efeitos covariáveis. Você consegue obter mais do que um p-valor. Você extrai muitos números. É multiplicativo. Esse efeito da covariável vai multiplicar a taxa por um fator específico. Os modelos de Cox exigem pelo menos uma dessas duas coisas. Ou você tem um risco relativo constante ao longo do tempo, ou riscos proporcionais, ou não só proporcionais, então será um dos dois. Há uma maneira de você usar uma dessas duas coisas. Você pode ter covariáveis dependentes do tempo e também fatores de estratificação, se você quiser. O truncamento e a censura. O truncamento e a censura sempre precisam de independência. O truncamento é sobre o que você inclui no estudo, por exemplo, a inclusão no estudo. Se for à direita, o evento já ocorreu, mas você não conseguiu captar todos os eventos. À esquerda é uma questão que a pessoa já teve o evento, mas você não consegue contá-los porque você deixa de acompanhar por algum momento. Essa é uma pessoa que você gostaria de ter visto. A censura é a retirada do estudo, é a saída do estudo. A censura à direita é muito comum, é quando você tem perda de segmento, e à esquerda é quando o tempo de observação é maior do que o seu tempo de sobrevida, e isso aconteceu sem querer, não foi intencional. Mas sempre lembre, sua pergunta vem em primeiro lugar. Eu espero ter dado alguns exemplos de se você não envolver o seu estatístico em todos os elementos, todas as coisas que você está pensando, as coisas que estão dando errado ou podem dar errado, e mesmo que parecem que não estão dando errado, mas quando você fala para o seu estatístico, ele quase tem um ataque cardíaco, e por isso tudo você quer chamar o seu estatístico para tomar um cafezinho, manter eles informados e envolvidos no processo todo. A gente vai agora, vocês podem fazer perguntas. Se você tem exemplos específicos, vocês podem mandar para mim por e-mail. Muitos desses exemplos eu recebi de participantes de curso. Se você tem sugestões para melhorar o curso, a gente provavelmente vai se reunir na semana que vem para saber como melhorar. Então, eu aguardo seus e-mails. Obrigada.